Se recordar é sofrer duas vezes, isso se aplica e muito a quem viveu momentos tristes, tenebrosos, recordações que muitas pessoas gostariam de apagar da memória. 11 de setembro. Foi muito triste, eu estava morando lá, tinha um restaurante. É algo que você, quando lembra, gostaria de apagar da memória. Foi muito triste. O assalto que houve, uma lembrança horrível. Como é que foi? Foi um assalto assim com arma aqui encostada. Uma lembrança que você gostaria de apagar da sua mente? O dia que enfiei um tapa na minha ex. Bem na minha ex. Como é que foi? No momento, fiquei sem ação. Foi a única coisa que me restou, foi dar um tapa. Mas depois eu comecei a chorar e foi horrível. Hoje eu quero esquecer. Olha, quando nós fomos sequestrados, você vive um momento assim único, você acha que nunca vai acontecer com você e de repente você está no meio daquela situação que você não está se esperando e acontece que a pessoa fica sem chão, né? É realmente uma lembrança que se você pudesse apagaria da mente, Márcia? Com certeza, apagaria definitivamente mesmo, sem lembrar de nada. Porque ainda mexe com a estrutura emocional, psicológica? Mexe. Foi muito terrível, foi muito assustador. Uma lembrança que você gostaria de apagar da sua mente? Fora. Levou um fora? Levei um fora de um ex e o pior de tudo é que eu vejo ele ainda todos os dias. Então, além da lembrança do dia do fora, que ainda te incomoda, não tem como esquecer... Não tem como esquecer por ver ele todos os dias, né? E lembrado do maldito fora que levei no dia. Qual é a lembrança que te incomoda quando você recorda, quando você revive? O dia do acidente do meu irmão. Foi um dia trágico, horrível, quando a gente recebeu a notícia que ele tinha sofrido um acidente gravíssimo de moto. É uma coisa assim horrível que eu não gosto de lembrar. Doutora, é impossível mesmo esquecer uma lembrança, tirar da memória algo que nos machuca. É muito difícil. Principalmente seguindo a terapia cognitivo-comportamental, a gente vai dizer que uma situação, seja ela uma lembrança ou uma situação real, ela pode ser reinterpretada a partir do momento em que a gente reestrutura os pensamentos. A gente diz que uma situação por si só, ela não consegue causar uma emoção, mas a maneira como a gente pensa, né, como a gente interpreta essa situação. As lembranças, elas estarão sempre guardadas ali em algum lugar, né? A gente chama esse lugar de subconsciente. Transformar as lembranças ruins em algo mais construtivo. Perfeito. Transformar as lembranças. É isso aí.